仲間一人救えねえやつが火影になんてなれるかよ。そうだろ、サスケ。Fala pessoal, bem-vindos ao canal Cozy Games. O meu nome é Vitor, trazendo mais um vídeo da nossa série de Naruto Shippuden Ultimate Ninja 5, esse grande clássico do PlayStation 2. No vídeo passado, então, nós começamos esse jogo maroto, fizemos aqui as primeiras batalhinhas contra o Kakashi, também enfrentamos o Deidara usando o Gaara, e agora vamos continuar a nossa aventura. Então, né, antes de continuar, eu acabei subindo aqui no... como se fosse o telhado do Kazekage, né? Onde tem alguns itens, eu vou pegar logo aqui. Não são essenciais, né, mas eu gosto de sempre dar aquela bisoiada, vai que aparece alguma coisa diferente. Vamos então sair. E agora o Kankoro tem que ir atrás do seu irmão Gaara para tentar salvá-lo, né? Então vamos lá, sem enrolações. Aqui nós temos então a Vila da Areia, que é muito bem construída, né, nesse jogo. Eu acho bem bacana o cenário. Vamos lá. Eu não sei ao certo o quanto vamos fazer nesse vídeo. Eu acho que vai ser só até antes da primeira batalha contra Akatsuki. Mas vamos lá, né? Vamos ver o que acontece. Lembrando que o joguinho tá totalmente dublado em PTBR, né? O jogo tá em português, as legendas, mas também tá dublado. Então, tá bem bacana, tô curtindo pra dedéu. Ó, aqui, ó, save pointzinho. Vambora. Eu podia ter salvado o jogo aqui, né? Antes de terminar o vídeo passado, mas eu termino daquele jeito, não tem problema. Estão brincando comigo. É a areia do Gaara. Aguenta firme, Gaara. Perseguição. Não deixe que Akatsuki desapareceram no deserto escape. Você deve encontrá-lo a todo custo em menos de 3 minutos. Siga o rastro deixado por Sasori. Beleza, então. Basicamente, a gente tem que seguir, né, esse rastro aqui, que foi deixado pelo Sasori, até o local onde eles estão. Eu, se não me engano, é lá numa parte bem enorme. É um mapa bem grandão. E vai ser bem de boas. Eu não acho que vai ter nenhum dos ladrões, né, que normalmente aparece aqui. É no mapa normal. Vai ter só realmente algumas armadilhas, algumas coisas pra pegar item. Eu vou simplesmente ignorá-los, porque o importante é pegar o queridíssimo Gaara de volta. E se possível, pessoal, já deixa aquele like maroto, se inscreve no canal. Olha, ó, outro save point ali, ó, tá vendo? Rapaz, esse jogo é muito bom, cara. Pra mim é um dos melhores jogos de... qual o nome? Melhores jogos de anime que saíram pro PlayStation 2. E por que não de todos os tempos, né? Na minha opinião, é muito bom, cara, esse jogo aqui. E se vocês quiserem, depois eu até posso trazer outros jogos de Naruto, né? Temos os jogos do Wii, os jogos do DS, ou de Play 2 mesmo, né? Tem o... qual o nome dele? É... Ultimate Ninja 2, Ultimate Ninja 3... oh, 3 eu já fiz. Ultimate Ninja 4, temos o Mac Chronicles, que esse eu não joguei muito não. Mas se vocês quiserem, eu até posso trazer depois. Enfim, aqui no mapa grandão, como eu falei, ó, tem... já dá pra ver ali o pássaro do Deidara. Vamos então até eles, e aí vai começar uma lutinha que eu vou fazer. Eu espero conseguir vencer, né, velho? Vamos lá, então. Quando a gente se aproxima deles, aí vai começar um diálogo. Parados aí! Devolva o Gaara agora! Deidara, siga em frente. Deidara, pare de olhar e saia daqui, você está atrapalhando. Vou ter de cuidar deste aqui primeiro e depois irá atrás do outro. Ok, então temos aqui as condições: vencer o combate e potência de defesa rival mais forte. De boas, então. Usar aqui o Kankuro. Ele é um personagem realmente bem bom de jogar. Só que você tem que saber jogar com ele, né? Essa é a realidade. Vamos lá, toma uma porradinha. E pega essa aqui, ó. Toma, meu filho! Ele tem esse item aqui muito bom, que é como se fosse um veneno. Eu já sei como isso vai acabar. Atacar! Prepare-se para se impressionar! Esse é o grande finale! Isso acaba aqui!
Muito bom, muito bom. Se eu mudar pra cima, ele não muda de estilo não, né? Não muda não. Tá bom, então. Pera. Toma, rapaz. Ah, não fez ali o combo. Tá de boa, tá de boa. Se eu usar esse golpe aqui, ele vai sair várias shurikens, né? Esse daqui. Ah, sim, o golpe de fogo. Muito bom. Olha, entrou no modo veneno, Sasori, rapaz. Que é isso? Toma esse golpe aqui, rapaz. É, esse golpe aqui também é legal. Bem bacana. Kankuro, eu diria que eu não sou o main Kankuro, né? Eu acho que tem outros personagens que eu gosto mais. Por exemplo, o Gaara, né? Que eu joguei no vídeo passado. Ok, deixa eu pegar esse item aqui. Valeu. Toma aqui. Tomou. Posso matar ele com um golpe de fogo mesmo, vai. Vai, levanta. Ah, ele não morreu, rapaz. Espera aí, levanta aí que eu vou usar então o golpinho. Toma. Acabou. É bem fácil, é bem easy peasy. No geral, o jogo não é tão complicado assim nas lutas. Beleza? Kankuro foi o vitorioso. E não sei se vocês perceberam, mas o Gilberto Baroli, né, o Saga de Gêmeos, dubla o Sasori, né? Pelo menos nessa forma aí. Você tem talento. Tu até poderia vencer contra um oponente que não fosse eu. Meu corpo está ficando dormente. Eu sei que prometi terminar isso rápido, mas enfrentar um de meus próprios discípulos usando meus brinquedos velhos, não posso resistir ao sabor deste momento. Então, você deve ser o lendário mestre artesão da unidade de marionetes. O grande Sasori da Areia Vermelha. Eu me sinto lisonjeado por meu nome ser conhecido até por uma criança. Mas você desertou 20 anos atrás porque voltou agora, Sasori. De que adianta saber quando se está para morrer? Cara, troca. Aido, ataque segure. Mantuku, mantuku. Sabe, tô. Hara mo fukureta koto da shi. Tsunade no ba-chan ni. Ok, então eles não dublaram essa ceninha aí do Ichiraku, né, pelo jeito. Enfim, nós vemos aí então a ceninha com o Kankuro. Ele descobriu, né, que aquele cara se tratava do Sasori e acabou, né, desmaiando. Isso logo logo vai ser importante, mas primeiro vamos lá. Ah, tá aqui, ó. Um negocinho, diário, né, pra gente pegou uma side mission com aquele cara lá, né, que perdeu o diário em vários mapas. Enfim, vamos pra cá. Vamos em direção a Tsunade. E a gente vai poder, então, pegar mais... Olha, tá aqui! Menino... Jiraiya. Naruto. Ok, um pedido de última hora do Jiraiya. Assim, cara, agora não. Agora não. Depois eu posso fazer isso, mas agora vamos para o foco principal, que é a missão, né? Vamos lá. Olha o Shikamaru, rapaz. Você aqui, pô. Vamos então em direção aqui à mansão do Hokage. Ok, né? Vamos entrar aqui então na mansão e vai ter uma ceninha para vocês. Vai! Eru Senin? Naruto! É, provavelmente essas cenas que não tem diálogo do anime, né? Eles não dublaram, mas pelo menos tá legendado, né, velho? Enfim, vai ter aqui uma lutinha meio que aleatória pra fazer. Não faz parte do anime, né? Mas tá aí só pra encher um pouquinho mais o modo história. Rapaz, não defenda não. Vou quebrar a defesa dele agora, ó. Ah, não. Rapaz, sai daqui. Eu vou usar o Rasengan mais poderoso possível.
Levanta. Tomou. Tem que ficar apertando bolinha pra ficar mais forte. Cara, eu acho que eu já consegui, acho que 40 hits nesse Rasengan. Mas eu tive que quase quebrar o controle também, né? Vamos lá de novo. Tomou. Vamos usar o especial normal, né? Já que a gente usou o especial do Narutinho no vídeo passado, mas foi com a Sakura. Ok, ó. Vamos lá aqui, ó. Tomou. Ô, meu filho, sai daqui. Ô, rapaz. Não atrapalhe, não. Vou mostrar os resultados do meu treinamento. Eu venci. Ok, vencemos tranquilamente o menino Jiraiya. E com isso a gente vai poder seguir, né? Nessa historinha inventada aí. Ai, ai. Cara, o Naruto é muito bom. Um personagem realmente bem legal de utilizar, né? あれ、これってば人形じゃねえか。そっちも終わったか。ねえ、ばあちゃん。ちょっと術の開発に失敗してね。術の開発？とある忍びの木遁忍術と私の幻術を組み合わせ、真術を作ろうとしたんだが、どうにも組み合わせが悪かったらしくてな。 何度やっても制御できないんだよ。そんじゃ、さっきのエロ仙人は幻術のせいでエロ仙人の姿に見えてたってのか？その通りだ。木人形に近づくと幻術が発動し、まるで本物の人間のように見えてしまう。ふーん。だからさっきエロ仙人を倒した後、術が溶けて木人形になったのか。でも、 もう木人形は倒したし、大丈夫だよな。次は失敗しないでくれってばよ。いやー、そのーだなー。実は、すでにいくつもの木人形たちが周囲に飛び出していったりするんだな、これ。ええー、だ、安心しろ。すでに討伐部隊を向かわせた。いやいや、そういう問題じゃねえ気がすんだけど。<笑>という訳で。 いきなりだな、ばあちゃんってば。あ？お前はこれにかかれた木人形を倒した。あのさ、俺の担当分だけでも結構な。ばあちゃんってば、何回失敗したんだよ。うるさいよ。さあ、さっさと行け。ああ、了解だってばよ。 Ok, basicamente agora temos uma missão nova, que temos que derrotar as marionetes de madeira, né? E com isso a gente vai também liberando personagens no jogo, né? A gente vai encontrar personagens parecidos com o que a gente já encontrou. Ah, puxa vida! Naruto! O que foi, Sakura? Algum problema? Temos que nos apresentar à nossa mestre, a Hokage, imediatamente. Beleza! Seja qual for a missão que recebermos, aceita, não reclama! Tá legal! O que tá acontecendo? Vamos lá! Ok, ato 2, nuvens escuras, eu acho que é isso, né? Eu não sei se eu li muito devagar ou que eu acabei errando. Basicamente aqui, ó, nós temos esse Konohamaru aqui. Se a gente enfrentar ele, ele vai ser, né, um carinha de madeira. E também vai liberar o Konohamaru lá do modo Versus. Eu não vou fazer isso agora, eu posso até fazer isso em um vídeo separado e tal, fora dessa história principal do jogo. Mas é aquela coisa, eu já disse que eu vou fazer o jogo praticamente 100%. Vou tentar, né? Pelo menos. Mas vamos focar logo na outra história. Basicamente, agora vamos de novo, né? Ó, tá aqui o Neji. Neji clássico. Derrotando ele, a gente libera ele no combate livre e também lá no modo Versus. Vamos aqui, tá na maçã Hokage. Cara! Eu, Kazekage da Areia,
Parece que ele foi sequestrado pela Akatsuki. Equipe Kakashi. Claro. Estou designando vocês para uma nova missão. Sigam para a Aldeia da Areia imediatamente. Descubram o que está acontecendo por lá e nos mantenham informados. Permaneçam lá. Sigam as ordens deles. Claro. Temari! Gaara! Então ele foi... Beleza, vamos andando. Vamos. Beleza, então a gente se vê de novo nas provas Chunin. Kakashi. Muito bem. Estamos a 2 dias e meio da Aldeia da Areia. Vamos nos apressar. Nós estamos chegando, cara. Temari se uniu à sua equipe. Ah, ok, beleza então. Vamos então sair. Cara, toda vez que o Naruto fala Gaara, dá uma agonia, velho. Ah, eu acho que eu posso trocar de personagem, né? Só apertar um botão aqui, deixa eu ver. Exatamente! Posso trocar então aqui pro queridíssimo Kakashi. E se eu usar aqui a invocação do cão ninja, ele vai mostrar itens especiais no cenário. No caso aqui não tem nenhum, né? Mas quando eu sair da Aldeia da Folha, vai ter locais onde eu posso então ver os itens escondidos. Isso, se não me engano, o Kakashi pode fazer. Ó, a Sakura aqui, ó. Sakura Piquetetucha, se eu enfrentar ela, eu libero no modo versus e também lá no combate livre. Enfim, se eu for fazer isso, eu vou fazer num vídeo separado, né? Digo aí nos comentários o que vocês acham em relação a isso. Assim como as missões paralelas, né? Se vocês quiserem, eu faço um vídeo só para as missões paralelas e tudo mais. Assim como esses personagens de madeira. Enfim, estamos agora fora da Aldeia da Folha e agora a gente vai poder encontrar inimigos, né? No meio delas, que vão abrir batalhas especiais. Tem armadilhas e tudo mais, como apareceu ali. Ó, o Hanabi Hyuga aqui. Enfim, ó, eu vou usar aqui o Jutsu de Invocação do Cão, né? E aí vai mostrar itens escondidos, ó, no cenário. Vocês podem ver ali. Esses em vermelho, esses em roxinho são armadilhas, então tome cuidado. Vou pegar aqui, ó, o item. E eu vou tentar evitar o máximo possível enfrentar inimigos nos cenários, né? Então eu vou correr pra cá. Ele vai vir atrás de mim. Deu certo, ó. Esse cara aqui vai correr atrás de mim, provavelmente. Às vezes eu vou ter que enfrentar, pessoal. Porque tem muita armadilha no cenário e tudo mais. Mas eu vou tentar evitar o máximo possível. Esse cara vai vir? Bem, não. Poxa, os caras estão muito na paz, velho. Enfim, vamos então subir aqui. E apesar de terem dito, né, que demora pra caramba pra chegar lá na Aldeia da Folha, 2 dias, né? Aqui vai demorar bem pouquinho. Shikamaruzinho clássico. Vamos por aqui mesmo. Ó, é por ali que eu tenho que vir, ó. Deixa eu pular. Pulou de novo. Pulou mais uma vez. Chegamos aqui, então, na divisa, né? Entre as duas. Olha! É isso aqui eu vou pegar. Porque é o diário, né? Aqui vai ter mais armadilhas e também mais carinhas. Mas você pode evitar a maioria deles, né? Sem problema algum. Só de correr. Ó, o cara aqui, ó. Ah, esse cara veio correndo dessa vez. Mas ele já desistiu. Floresta do Vento. Depois da Floresta do Vento já é a parte do deserto, né? Onde a gente foi com o Kankuro. É, veja uma presa. O quê? Vamos! Ok, vamos então fazer uma batalhinha, já que eu não fiz antes, né? Ele meio que me obriga a fazer. Mas enfim, mostrei como é que faz o Jutsu e tudo mais. É uma batalhinha legal, né? É diferente do cenário normal do jogo. É só realmente pra você aprender a jogar aqui as batalhinhas em grupo, né? Você pode usar o Rasengan, ó. E aí você consegue matar vários. É bem de boas, bem tranquileves. Eu até posso usar o Naruto Kyuubi, né, se eu quisesse, mas prefiro matar ele logo de uma vez e assim continuar. Fazendo essas batalhas você ganha XP e aí vai poder aumentar o nível dos personagens, né, o Kakashi, a Sakura, o Naruto e por aí vai. Não pode ser! Perdemos nossa presa!
Gostou da dublagem? Temos que nos apressar. A aldeia da areia é ali adiante. Ah, eu não aguento mais esperar. Relaxa. A gente não pode fazer nada. Tenha paciência. Eu guio a partir daqui. Mais um dia para chegarmos à aldeia da areia. Bom, vamos continuar. Tá legal. Ok, vamos lá então. Simbora e vai. Aqui tem essas armadilhas, vou tentar evitar a maioria delas. Eu vou por aqui pra evitar enfrentar qualquer pessoa que aparecer, né? Se eu vier aqui pela beiradinha, eu acabo não enfrentando ninguém. Olha um item. Aproveitar e pegar, né? Abre aí. Pegamos algumas coisas. Ah! Olha o jutsu da aranha gigante! O jutsu da aranha gigante lá do Kidomaru, né? Legal, cara, legal. O bom de você conseguir itens, né, é você conseguir esses jutsus especiais. Você pega ele via esses itens e também com missões, né? Por exemplo, aquela do Jiraiya podia liberar, né? Um jutsu, personagem e tudo mais. Vamos por aqui, evitando everybody. Ó, o item aqui, ó, vou pegar ele aqui. É, esse item que caiu, pessoal, se pegar em você, você fica lento, né? Fica mais lento e isso pode ser problemático. Mas deu certo, passamos. Aí aqui vai ter mais pessoas pra enfrentar, mas eu vou evitar a maioria deles. Vamos aqui. O paia é que no modo lá de batalha, eu só consigo usar o Naruto. Não consigo usar o Kakashi, nem mesmo a menina Sakura. Infelizmente, né? Mas vida que segue. Chegamos aqui. Até que enfim chegamos. Estávamos esperando por vocês. Por favor, venham por aqui. Vamos. Eu sabia que tinha alguma coisa errada. Hã? Naruto Uzumaki. Eu. Falta só um pouquinho. Aguenta, filha. É, o que eu acho assim meio estranho... Olha, isso é mais um diário, né? O cara foi longe, hein, velho? O cara realmente foi longe, o cara do diário. Mas enfim, vamos lá então em direção ao Baki. É, eu acho muito curioso, né? A dublagem tem um texto e a legenda tem outro, né? Eles podiam unificar, colocar o mesmo texto da dublagem na legenda, né? Porque assim não ficaria estranho. Eu acho que foi isso que o pessoal lá do Budokai Tenkaichi 3 dublado fez. Vamos pra cá. Aí lá no finalzinho, ó, tá vermelho no mapa, é onde a gente vai ter que então falar com os carinhos. Vamos lá, chegamos aqui. Vou falar aqui com o Baki. O quê? Quando o inimigo levou o mestre Kazekage, Kankuro o seguiu sozinho. Está dizendo que pegaram o Kankuro também? Ele foi envenenado. Hã? Ele não vai aguentar muito mais tempo. Não conseguimos achar nada para neutralizar o veneno. Droga. Por favor, venham por aqui. Não desista ainda, Temari. Eu vou dar uma olhada nele. Você tá tão bem e tranquila. Eu extraí a maior parte do veneno. Acho que isso deve afastar qualquer perigo imediato. Um trabalho, Sakura! Mas ele ainda não está fora de perigo. Eu tenho pressa em preparar um antídoto contra os rastros da toxina que ainda restam no corpo dele. Ok, eu não dublei essa parte final aí porque eu pensava que ele ia falar alguma coisa, mas de boas, né? Vamos então nessa lojinha que a Sakura, por algum motivo, comprou coisas lá. Quando? Não sei, mas ela fez as compras. Irasshaimase. Ano sa. Koko de gedoku-yaku ni gedoku-yaku no yakusou desu ka? Tada, toro, jitsu wa yakusou o tori ni. Moshiwaki arimasen. Kono mama ja itsu made kakaru ka wakaranette. OK. Então vai ter uma missãozinha pra gente fazer, né? E vocês perceberam que a câmera tava uma maravilha, né? Vamos lá então, ir atrás desse tal marido
deve ter se perdido no caminho, né? Foi buscar a erva e se perdeu. Ou usou a erva e ficou doidão, né? Pegar aqui então o item. Bola atordoadora. E também as pílulas de ataque. Tá bom. Vamos lá em direção ao queridíssimo Caria. Eu acho que vai ter outra daquelas batalhas com ladrões. E aí então vai liberar pra gente seguir em frente. Ok, sai do meio, rapaz. Terras silenciosas. Eu acho que é daquele mapa grandão. Não é que a gente foi, né, enfrentar o Sasori. Mas sim, olha, tentei. Tentei aqui, né, totalmente perdida na entrada da Vila da Areia. Mas deu, né? Ok, depois eu faço um vídeo especial só batalhando com essas pessoas, pessoal. Coloca aí nos comentários se vocês preferem que seja depois do modo história principal, ou posso fazer no meio, sei lá. Digam aí, que é claro que eu vou levar em consideração, tá bom? Ok, acho que é bem aqui que a gente vai encontrar esse tal... O cara tá bem ali no meio, ó. Dá pra ver de longe. Vamos então encontrar esse carinha e batalhar com esses desgraçados. あ、金目のものなんて持っていやせん。そんじゃ仕方ねえな。おい、こら。お前たちなにやってんだってばよ。あ、そこの方、助けてくださ。もう一匹カモが来やがった。おい、ガキ。痛い目に遭いたくないなら、俺たちに金を渡しな。は?んなの全力でお断りだってばよ。 Ok, vamos então enfrentar esses desgraçados de uma vez. Vai ser bem easy peasy, né? Vocês podem perceber que tem uma... Como se fosse um... Peraí, Rasengan? Oh, meu filho, não bate em mim, não. Tem uma barrinha azul, né, carregando ali. Essa é a barra do... da Kyuubi, né? Morre logo, rapaz, aí. Já morreu? Agora falta só esse cara aqui. Só no soquinho, vai. Só no soquinho. Tomou. Combinho, rapaz. Easy peasy, derrotado. Vamos ganhar aqui um pouquinho de experiência. Vamos passar de level? Passamos de level. Quando você passa de level, você também ganha mais golpes. ん?そのがくれって。え?なぜ?やっぱりか。ってことで、ここまでおっちゃんを探しに来たんだってばよ。なるほど。そうでやしたか。で、ね?その薬草ってば、ちゃんと手に入ってんの?ははははは。大丈夫でやすよ。はぁ?さあ、ここで話をしている場合じゃねえですよ。 今帰ったぜ。ああ、よかった。いや、実は盗賊に襲われてな。どうもありがとうございます。間に合ってよかったってばよ。違う違う、おっちゃん、薬草薬草。おっとっと、そうでしたね。あとはこれをさくらちゃんに届けるだけだな。 Beleza então. Conseguimos ganhar os itens e também apareceu aí, né, que se a gente salvar o pessoal, reduz o preço. Foi isso que eu entendi? Será que é isso mesmo? Não sei, a gente descobre depois. Obrigada, já posso preparar o antídoto. Não sabia que os ninjas da Folha tinham essas habilidades médicas. Agora que está resolvido, temos que pensar no que vamos fazer. Vamos seguir a Akatsuki? Não podemos permitir que fujam. Venham, vamos ao País dos Rios. Nos vemos no Portão de Areia quando estiverem prontos. Às suas ordens! É, eu tive que fazer aqui a dublagem, porque senão, né, ia ficar... Ó, já estamos no ato 3. O ato 2 foi bem rapidinho. Vamos lá então pro Portão da Vila da Areia e seguir em frente. Eu fiz a dublagem rapidinho ali porque ninguém falou nada, né? Então, quando ninguém falar nada, eu dublo pra vocês. Vamos lá, então, em direção à queridíssima entrada da Vila da Areia e seguir em frente ao País dos Rios.
provavelmente eu devo parar o episódio pra vocês no próximo... esqueci agora. No próximo checkpoint barra save point, na verdade, né? Parece que a gente vai trabalhar junto. Esperem! Temari, você e o seu grupo devem ficar por aqui, patrulhando o perímetro. São ordens. Bom, se já estão todos aqui... Bom, eu irei. Hã? Senhora Tio. Se um shinobi da areia é necessário, então eu irei. Mas a senhora já está um pouco... Estou aposentada, claro. E isso significa que sou livre para fazer o que bem quiser. Ele... A presa branca da folha. O que pensa que tá fazendo atacando o Kakashi Sensei assim, sua velha enrugada? Eu não esqueci o que você fez. Esperei por este dia, presa branca da folha. É o dia que me vingaria de você pelo que fez ao meu filho. Não, não, olha só, eu não sou... Chega de conversa! Olhe bem para o homem, maninha. Com certeza há uma semelhança, mas ele não é o Presa Branca. Hã? Não percebeu? Só fingi que tava gaga. Kakashi Sensei, quem era esse presa branca da folha que deixou essa senhora velha tão brava? Isso é complicado. Como é que eu vou dizer isso? O presa branca era meu pai. Devem conhecer nossos visitantes, senhora Tio e o senhor Ebisu. Ora, parem de me tratar como um fóssil! Senhora Tio. Afinal de contas, faz tanto tempo que eu não bajulo o meu netinho querido. Quais têm sido os resultados até agora de suas tentativas de encontrar a Akatsuki? Despachamos uma equipe de busca, mas ainda não tivemos nenhuma notícia deles. Então você está dizendo que perdeu totalmente a pista da Akatsuki? Estamos nas mãos deles. Eu nunca pensei que viria um dia em que dependeríamos da Folha nos ajudar. Beleza, não há tempo a perder. Vamos pôr o show na estrada. Depender da Folha é patético. Eu vou fazer de tudo para convencer o conselho a mudar de ideia. Tudo bem, então vamos, só nós. Estou designando a vocês da mesma missão da equipe Kakashi. Cheguem à aldeia da areia o mais rápido possível. E dê o apoio necessário. Está claro? A equipe cai. Chegaremos à aldeia da areia em um dia. Eu acho que dá pra gente chegar em meio dia, Sensei. Vamos levar 3 dias, não importa o que vocês pensem. E de que adianta fazer uma promessa que não podemos cumprir? Então vamos em frente com a velocidade da juventude! De onde o Gai tira tanta energia? A gente tem que se apressar! Eu prometo que vou salvar o Gaara! Ok, a vovó Shio e o Sunio, a equipe. Deixa eu só ver quanto é que tá o tempo do vídeo, pessoal.
É, pessoal, o tempo do vídeo tá bem grande, acho que tá bem adequado pra vocês. Eu vou deixar o restante das histórias pro próximo vídeo da nossa série de Naruto Shippuden Ultimate Ninja 5. Se você gostou desse vídeo, clica aqui embaixo no gostei, se inscreve no canal pra quando o vídeo sair você já recebê-lo. Comenta aqui embaixo qualquer coisa que você queira comentar, se você gosta das batalhas desse jogo, se você gosta do sistema de combate, seja o normal, né? Seja o daqui enfrentando esses ladrões, eu adoro ler e também responder os seus comentários. Se possível também, compartilhe o vídeo, assim mais pessoas vão conhecer este canal maroto. Ai, gostei que o Naruto pulou um pouquinho. Enfim, eu espero, é claro, que vocês tenham um ótimo dia, uma ótima tarde ou uma ótima noite. É claro que dependendo do horário que vocês estejam assistindo. Valeu, falou e até a próxima. Fui! Allons-y, chochote, chochote, allons-y, chochote, chochote, allons-y, allons-y, chochote, chochote, allons-y, chochote, chochote, allons-y.